Escute o que Deus mandou te dizer. Cultive pensamentos positivos e acredite que dias melhores virão. Lembre-se de que a vida é uma jornada de altos e baixos, e é através das dificuldades que crescemos e aprendemos valiosas lições. Eu sei que tudo parece difícil agora, mas não deixe a desesperança tomar conta de você. Lembre-se de que Deus está ao seu lado, caminhando contigo em cada passo dado. Tenha fé, mesmo quando a tempestade parecer não ter fim. Acredite que existe um propósito maior para cada desafio que enfrentamos. Essas provações fortalecem nossa fé e nos moldam para sermos pessoas melhores. Nunca duvide do poder da fé. Ela tem o poder de mover montanhas, transformar situações e renovar o ânimo. Tenha a certeza de que Deus está trabalhando em seu favor, mesmo quando não parecer. Acredite em si mesmo e na força que existe dentro de você. Você é capaz de superar qualquer obstáculo que surgir em seu caminho.